TV Divirta, esse jornal estado aqui no sítio São Roque. Olha os lindos aqui dando uns press kits aqui pro pessoal do Sebrae, que foi convidado pelo Sebrae. E a gente vai conversar agora com o Jonathan Alves, né? Jonathan Alves, acertei o nome, gente. Vereador do PL, atuante aqui, tá também recebendo a imprensa. É aqui no Mulungu, é vereador do Mulungu. Tudo bom, Jonathan? Tudo bom. A gente se sente muito feliz, né, em recebê-los aqui no nosso município. Esperamos que as expectativas sejam bem ultrapassadas de vocês, para o bem, para o melhor, porque tudo isso aqui é preparado para cada um de vocês que está nos visitando hoje. Obrigado, Jonathan. Me fala um pouquinho das novidades daqui da política do Mulungu, as ações do prefeito. Você é do Partido Liberal. E parece que o prefeito apoia o Lula, né? Também tem isso, né? Hoje nós temos um prefeito muito atuante dentro do nosso município. Uhum. O desenvolvimento tem sido muito, muito favorável, né? É o então, prefeito? O prefeito Robert Viana. Robert Viana. É, do PL também. Uhum. Um homem bravo, que tem realmente... Jovem, né? Desbravado essa terra e extraído o melhor do nosso município. Então... hoje nós estamos em constante desenvolvimento, principalmente na área turística, que é a nossa principal indústria. Ah, legal. Jonathan, e você, dentro desse aspecto da área do turismo, o que você destacaria aqui para as pessoas que visitam o Mulungu para conhecerem? É uma pergunta que eu fiz também para o secretário. Qual é um destaque, assim, um lugar que você indicaria para as pessoas que vêm conhecer o Mulungu? Bom, nós estamos num equipamento histórico, né, do nosso município, o sítio São Roque. Muito né, bom, né? Está na Rota do Peixe, na Rota do Café. Então, por que não falar do sítio São Roque hoje, né? Então, uhum. O nosso município é repleto de outros equipamentos, como o sítio São Roque, né? Principalmente das belezas naturais que temos, nosso pôr do sol, né? As nossas cachoeiras. Então, fiquem muito convidados, né, para conhecer todos os nossos equipamentos, porque são todos de excelente qualidade e com certeza vai ter uma receptividade muito grande para cada um de vocês que nos visitarem. Obrigado, Jonathan Alves aqui, vereador do Mulungu. Obrigado por ter dado essa entrevista aqui para o Jornal do Estado. TV, divirta-se aqui no Mulungu. Vamos mulungar!